Então, gente, agora eu vou colocar o forno. Aliás, pessoal, primeiro eu vou deixar crescer, daí eu vou levar ao forno pra mostrar o resultado pra vocês, como que ficou. Beijo, até daqui a pouco. Então, pessoal, como que ficou minha mistura que gostosa. Vamos experimentar? Então, vamos lá. Gente, eu vou tirar uma dessa pra vocês verem como que ficou deliciosa, tá? Gente, fica bem molhadinha, cheia de coco, maravilhosa. Olha que delícia, gente. Senhora, eu filmei errado. Vou experimentar pra vocês verem, tá? Tá, aí eu vou ter que virar o vídeo, fazer outro vídeo de novo, tá? Porque gravei ao contrário. Tá vindo. Tá vendo? Experimenta e fala assim, que delícia. Inscreva no meu canal, me dá um like. E esse é o vídeo, pessoal. Inscreva no meu canal e dá um like. Quem gostou?